Hoje eu vou tentar fazer um vlog. Estamos no meio da quaresma, mas hoje é dia de festa e festa das boas. Vem comigo. Dai-nos hoje a vossa paz, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos. Se puder dar uma mensagem para os nossos queridos que seguem no YouTube, nosso canal Jovem. Bom, parabéns a vocês que estão jovem evangelizando jovem, e que o trabalho de vocês possa ser de ser esse fermento na massa, levedando a massa para o bem. Tirar o fermento do mal, do egoísmo, da violência, da indiferença e ser esse fermento do amor, da unidade e que, a partir de você, todos os que acompanham, possam seguir este caminho de santidade em Jesus Cristo, hoje, no dia de São José. Muito obrigado, Padre. Deus abençoe.